Ocorrência sendo registrada neste momento aqui na delegacia do primeiro distrito. Você já vê imagens aí do momento da abordagem da polícia contra este homem que estava aqui próximo ao hospital Antigo Veloso Costa, aqui no centro da cidade de Bacabal. E sabe o que ele fez? Ele acabou furtando um ar-condicionado. Você já acompanha aqui, ó. Estou aqui do lado de fora da delegacia do primeiro distrito. Ele pegou aqui, ó, esse ar-condicionado aqui. Ele é levando, meu filho? Porque esse bicho aqui é pesado, viu? Olha aqui, ó. Eu não consigo praticamente arribar aqui esse ar-condicionado, várias peças aqui que ele acabou conseguindo pegar e estaria levando aqui, ó, nessa magrela aqui, ó. Botou aqui na magrela, ó. E perna pra que eu te quero, né, meu filho? Botou aqui na magrela, ó, e saiu voado com o ar-condicionado aqui na garupa, amarrado aqui por esse macarrão. Ele já está aqui sendo apresentado aqui na delegacia. A partir de agora vai ficar à disposição do delegado. Deixa eu ver aqui que ele tá aqui animado, sorridente. Como é que foi esse negócio aí, meu filho? Cidadão, eu passei o dia trabalhando e vou pegar pra você. Ó, com licença aí. Pode pegar o... Não, pode, só fala aqui comigo de longe mesmo. Vai lá. Abaixa a câmera aí. Abaixa aí. Ele vai baixar, relaxa. Isso, agora vou conversar sobre o gente. Olha, eu fiz o teste todinho lá no doutor, não tem? Aí, ó, no caso, ele mandou pegar serviço bem. Agora o horário não tá valendo. Agora, se vocês quiserem, vamos lá no doutor, lá não tem, pra poder entregar lá pra ele. Então ele mandou você levar esse ar-condicionado. Mas você levando na bike aí, você tem uma força... Rapaz, pode levar na bike aí, você... Aqui, deixa eu ver aqui, tá... Fica quieto, rapaz. Você trabalha o dia todinho. Ei, homem, aqui, ó, presta atenção aqui. Tá cheio aqui. Tá nervoso? Não, senhor. Não, tô chorando, não. Conta aqui pra mim, isso aí ia levando na bike, era? Olha, mas rapaz, é o tipo da coisa, ó. Agilidade a pessoa tem. Entendeu? Tem. Olha, ó. Fala aqui, ó. Não, escute aí. Olha, ó. Aí, pega esse livro bem, ó. Esse livro bem aqui. É, esse tá aí, ó. Aí você ia levando pra onde? Olha, a pessoa tira. Ó, meu livro. A pessoa tira o cobre, entende? Não, eu falo assim, daí, aqui não, não. Tô levando pra onde esse negócio aí? A pessoa tira o cobre, entende? Tira, tira o cobre, ele ia fazer o que com o negócio? Oh, o alumínio é o seguinte, a pessoa vende o cobre tudo. E aí tu ia vender amanhã cedo? Não. Olha, mas rapaz, eu trabalhei pra poder ganhar, moço. É? Ó. Como é teu nome? Fernando. Tá aí o Fernando, que agora vai ficar detido aqui na delegacia à disposição do delegado para dar mais explicações aí com relação aí a essa ocorrência, né? Tá aqui o Fernando aqui. Fernando, ó, o troféuzão do Fernando aqui, ó. Fernando, esse é o troféu, hein? Troféu o quê? Eu não sei. Tá aí o Fernandão aí. Vai ficar detido agora aqui na delegacia à disposição do delegado para dar explicações com relação a esse ar-condicionado que ele teria aí furtado aqui do antigo hospital aqui do centro da cidade de Bacabal.